crime de tráfico de drogas exige um planejamento, né? De uma coordenação exata para poder fazer o cerco e muitas das vezes a necessidade de diversos policiais, diversas equipes para poder fazer uma varredura dos locais. Às vezes o traficante ele se desloca, né? Até para fugir da polícia por conta do medo do traficante de ser flagrado, né, vendendo droga, ou carregando droga, vendendo droga, ou transportando droga. Então, o trabalho da investigação é exatamente esse, é o trabalho de muita mobilidade, muita paciência, muita inteligência, né? E isso inclui também o tirocínio dos policiais para poder fechar o cerco e prender o traficante com eficiência. Hoje na DEIC, aqui de Ribeirão Preto, a gente dividiu os policiais do setor de investigação da DIZ em equipes. E cada equipe tem sua autonomia, tem sua linha de trabalho. E hoje eles estão pela cidade de Ribeirão Preto em busca de informações, em busca de concluir as investigações que já estão em andamento. Então hoje cada equipe está nas ruas, cada uma seguindo seu ritmo de trabalho. E conforme a necessidade deles, eles solicitam apoio e nós iremos até eles apoiá-los e, se tudo der certo, prender traficante. Uma pistola? Caraca, hein? Isso é uma pistola 9? Tem droga aqui também, ó. Pistola, droga. Por isso que ele correu aqui, ó. Dá uma olhada isso aqui, ó. Balança, maconha. Balança, maconha. Desgraçada. Por isso que ele correu. Graças a Deus, hein, doutor? Olha, tá quente a água, ó. Não, ele fugiu Tá esquentando a água aqui, ó. Fazendo café. O Ladão tava fazendo um cafezinho aqui, ó. Ó, o RG. Tá quentinho. Deixa eu ver, dá até pra tomar um cafezinho aqui, ó. Vamos ver se o café do malandro é bom. Ó, cafezinho bom. Quentinho, vai aí. Olha, uma canha localizada aqui, ó. Dentro do congelador. A droga eles deixam aqui para conservação, porque com calor, né, ela acaba se deteriorando. Então, para ela conseguir ficar se manter dentro das condições praticamente originais, o traficante ele coloca dentro da geladeira para conservar a droga. Quanto mais ela fica conservada, mais THC ela tem, mais poder alucinógeno que a droga pode proporcionar para o ser humano. Quer dizer, isso daqui acaba destruindo cada vez mais, né? Não só a pessoa quem usa, mas as famílias que são ali, mães, pais dos usuários, enfim. O traficante ele não perdoa. O traficante ele não tem medo nem da justiça e nem de lei fraca, né? Porque ele tem um sentimento de impunidade. Então ele não ressocializa. Ele entra dentro da cadeia, mas com o pensamento de retornar e praticar novos crimes. Em primeira abordagem, a gente investigação e o traficante ele pulou o telhado e a gente não conseguiu lograr êxito numa prisão, mas a gente conseguiu aí fazer a apreensão das drogas e a apreensão da arma. Ponto para a polícia.
Delegado Diógenes, mais uma ação com sucesso da Polícia Civil, Deike Diz de Ribeirão Preto. Como se deu essa ação? A Deike, através da Diz de Ribeirão Preto, veio checar uma informação. Os investigadores já estavam um dia levantando, né, de que o indivíduo estaria traficando drogas e nesse momento ele estaria fracionando uma certa quantidade de maconha ser distribuída em um ponto de tráfico. O traficante conseguiu se evadir local? Exatamente. Assim que a gente entrou na rua, né, já foi relatado a nós que ele conseguiu se evadir pelo fundo da residência e saiu na rua de trás, ganhando aí um matagal. Mas no interior da residência dele, então logo a gente já até conseguiu ver maconha espalhada pelo chão, tudo indicando que ele estava naquele momento fracionando a maconha, fracionando a droga. Também achamos aí uma grande quantidade de dinheiro picado, além das facas com resquício de maconha, ou seja, tudo indicando que a droga estava sendo fracionada naquele momento e serviria para abastecer um ponto de tráfico, uma vez que a droga é fracionada em porções menores. Foi localizada também, né, delegado Diógenes, uma arma com seletor, né, um dispositivo? Explica o que essa arma tem. Exatamente, essa arma ela possui um dispositivo aqui na parte de trás e esse dispositivo transforma a arma de semiautomática, né, que é uma pistola 9mm semiautomática, em automática, ou seja, é o que a gente chama de seletor de rajada. Consegue fazer mais disparos, né, com apenas um acionamento do gatilho.